は止められない。Pelo Império do Pokémon. Agora nós estamos flango, né? Agora é Japão. Kawaii Dezu. A galera saiu geral do servidor, velho. Kawaii! Dezu! Battalion calling platoon commander. Target left 200, add 100 to point X-ray. Mortars firing when ready. On the way. Lango não quer moler. Gatsu hasebe! Não quer moler. Akira Toriyama. Hankaki ya! Hankaki ya! Hankaki ya!
あと少しだ。怖えよ。反撃や！反撃者！Microfone bom, hein, cara. Maldito sniper, velho. Ground porra, nasci com o líder pra voar pelos ares. Agora sim vira o pastel de flango. Battalion, platoon commander calling. We need reconnaissance overhead, please. Over to you. Battalion calling platoon commander. The reconnaissance plane. Help me! I'm so dead.
血を守れ、この野郎。この調子で殺すんや。 あいつをやっちまえ。 頼め。 ちょっと後ろを頼め。 やられた。 やった。 送電中。 お前ら死んでこいよ。必ずや上は死ぬぞ。
Eu fiquei meia hora em campo aberto matando os caras não me viram. A gente tem menos gente do que eles, então é só pegar o ponto. Tá pau a pau, cara. Pelo Kawaii. Correndo, à sua direita, cara. Perto do avião. Masco líder não, que é B.O. Porra de fogo supressivo, precisamos de ajuda aqui. Comunista, puxa um search destroy pra nós. Tu quer esvaziar mesmo o servidor? Não tem ninguém aqui, mas só tem nós. Só que aguenta jogar um jogo diferente ali. Você perguntou pra ele? よし、尋常だ。頭を下げろ。誰も撃たれるんじゃないぞ。 Eita, cafezinho.
Ah, tô tentando matar o MG ali. O jogo é feito pra campeão. Como é que é? Camper quem tá atacando? Ah, achei. Eu tava camperando ali de sniper tentando matar o MG.